pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou fazer um vídeo de slime. Pra quem não sabe, slime é... Vou pegar um aqui. Slime é tipo uma massinha que estica. Ó. Massinha que estica. E ela faz barulhinho. E hoje eu vou decorar elas e também eu vou fazer uma lá no finalzinho do vídeo. Eu estou usando, eu comprei a cola Koala e também a Radex, que ela é ideal para fazer slime. Eu também estou usando para decorar o azul turquesa e o vermelho. Um pote, lantejoulas, glitters, várias coisas. Então vamos começar? Eu vou começar com a que eu peguei, né? Essa aqui, gente, é uma roxa e ela tá gloss. Ela tá gloss e digley. Então vamos lá. Vocês vão ver aqui, ó. Vou brincar aqui com ela. Ó, ela tá aqui, ó. Estão vendo, gente? Ela tá meio que água. E ela é assim mesmo, ó, gente. Ela é bem legal. Eu também vou ativar algumas. Essa aqui tá super ótima. Você tá fazendo olha. Ó. A que eu vou fazer no final do vídeo também vai ser digley, igual essa aqui. E, gente, pra quem não sabe, digley é uma que parece água. Esse aqui é. E também faz um barulhinho que parece de água. Ó. Parece muito de água. Essa aqui eu vou pôr glitter. Acho que é disque dourado. Por glitter dourado. E eu vou deixar essa cor roxa aí, que ela tá linda. Com essa cor aqui. Parece de glitter. E, gente, slime dá fungo. Então, quando você faz um slime, tipo assim, de 5 quilos, 250 quilos, várias gente fez, daí estraga. Só que daí não tem como você... Entendeu? Então, gente, essa aqui foi uma das slimes. Vou botar ela aqui de novo no potinho dela. E vou tampar. Próximo slime. Esse aqui é uma slime roxa. Tá no pote de requeijão. Ai, gente. Gente, as minhas slimes, elas estragam sim. Ó. Não é só de outras pessoas que estragam, não. Ó, ó, essa aqui é clear. E, gente, nessa daqui eu vou pôr glitter rosa. Ó. Vou abrir. Ai, meu Deus, explodiu aqui o glitter. Pronto, já pus, tá ótimo de glitter. Meu Deus do céu. Fiz uma lambança aqui de glitter rosa. Vou tirar aqui tudo do chão com mais slime. Gente, slimes que tem glitter, essas coisas aí, o glitter vai tudo lá pra baixo. Então, as minhas slimes tem glitter, só que daí... aí, ó, essa aqui também é durinha. Gente, pra quem não sabe, eu passo ou hidratante ou pasta de dente, essas coisas, gel, pra melhorar as minhas slimes. Então, gente, essa aqui ficou assim, ó, super glitterosa. E eu vou pegar uma que seja boa e vou fazer slime flip pra vocês. Essa aqui é uma slime rosa, que não dá pra ver aí, mas é rosa. É por causa que tava sem tampa, né? Ó, gente, ela é glossy. Por causa que eu fiz ela com, acho que é com cola branca e clear. Ó, a bolha dela, não sei se vocês estão enxergando, mas é clear.
E nessa daqui eu vou pôr esse glitter rosa, só que ele é meio grosso. Entendeu? Glitter grosso. Ai, meu Deus. Esse aqui já tá acabando já. Eu pus quase tudo porque eu posso usar ele depois. Ó. Essa aqui dá pra fazer flip. Eu vou levantar vocês aqui, ó, pra vocês verem o que é slime flip. Slime flip, gente, é isso aqui, ó. Eita. Esse aí tá muito molenga também. Tem que ser uma slime que esteja... Ela tá ótima, gente. Ótimo. Então vamos pra próxima. O dedo. Eu vou guardar ela aqui no meu potinho. Vou pegar essa aqui. Essa aqui tá com cheiro, por causa que ela é feita com a moeba. Ela tem a moeba aqui dentro dela. Ó, ela tem a moeba dentro, por isso que ela tá meio durinha. Ela tem a moeba. E ela também tá pequena. Mas, gente, é uma slime, só que ela tem a moeba dentro. Por isso que ela não tá nem tão clear, nem tão branca. E nessa daqui eu vou pôr estrelinhas. Ó, gente. Vou pôr estrelinhas. Pronto. Eu vou tentar aqui acelerar um pouquinho. Pronto. E esse foi o resultado desse aqui. Próximo. Esse aqui é uma slime branca, normal. Só que elas são feitas... Essa aqui, ó. Ela tá super ótima. E também tá um pouco grudenta. Então eu vou aproveitar e vou tacar uma esfregadinha do meu ativador. Gente, a melhor espuma é a Gillette. Só que eu uso a Gillette, só que ela é mais pequititica, ó. E nessa daqui, gente, eu vou deixar ela branca. Tá? Só foi pra me mostrar pra vocês. Por causa que eu tenho poucas brancas. Só que daqui eu vou pôr um pouquinho só de lantejoula. Só um pouquinho. Um pouquinho aqui, ó, gente, de lantejoula. Ativar aqui, né? Ai, tá grudando na minha mão. E, gente, também se inscrevam no canal Planeta Encantado de Duda. E também Henrico Serpeloso. Próxima, gente. Tem algumas aqui que estão difíceis de abrir. Pronto, essa aqui é uma azul turquesa. Ó. Ela é ótima. E eu vou pôr glitter rosa nela. Glitter rosa aqui. Ai, tá queimando. Mas tá bom de glitter, tá ótimo de glitter. Ó, eu passei bastante de glitter, gente. Se vocês não estão conseguindo ver, ó. Então, mais uma slime pronta. Essa paleta aqui, gente, ela já está cheia de glitter, ó. Tem bolinha, essas coisas. Já tá cheia, então eu não vou precisar. Essa daqui é uma... Ó, gente, ela tá meio estranha.
muito grudenta, gente. Muito. Então eu vou tacar aqui o ativador. Pra que serve pra isso que serve o ativador, gente? Eu vou mexer aqui com o dedo, tá vendo? Mas ó, ela tá super grudenta. Ela é com cola clear. Mas ela tá muito grudenta. Então, gente, eu vou fazer essa aqui e mais uma. Por causa que senão o vídeo vai ficar muito grande. E ó, ela tá ativando, sim. Só que quando ela ativa e fica mole, é mais difícil de ativar. Então, ó. E ela também é um pouquinho... Ela é Jiggly, por isso que tá difícil. Eu vou tentar abrir aqui o ativador. E eu posso tacar um monte. Gente, vão com calma. É por causa que essa aqui é Jiggly. E Jiggly demora demais pra ativar. Tá vendo? Ela não desgruda da mão. Tacar um monte já. Enchi aqui, né, de ativador. Já tá desgrudando da minha mão, do pote, essas coisas. Então ela continua grudando. Entendeu? É impressionante. Taquei quase tudo. Deixa eu tirar agora. Então, gente, isso aqui eu não vou tacar nada por causa que eu ativei nela. Eu ativei ela aqui com vocês. Ativei, tô ativando aqui. Agora eu vou por aqui no chão. Então eu vou terminar aqui de ativar. No chão mesmo. Gente, ela fica assim mesmo, ó. Toda melecada. Ó. Ela tá assim, molenga. E, gente, eu tenho um ativador, então não se preocupem. Meu irmão foi lá buscar. Por isso que vocês podem ter ouvido aí algumas coisas. Meu irmão foi lá pegar. Gente, não vão depressa igual eu tô indo, tá? Obrigada. Põe aí no chão. Aí depois aí no chão. Sempre vão devagarzinho. Se você for fazer Jiggly, mesmo assim, é por causa que essa aqui eu reativei. Então, ela já estava ativada, com um pouquinho só de ativador, mas ela precisava dar uma ativada. Aí, gente, eu vou melar a água boricada inteira. E eu não tô conseguindo abrir, né? Abre aqui! Tá bom, Ju. Eu não consegui abrir. Porque minha mão tá toda melecada de... Ó, tá vendo? Ela já vai saindo, ó. Nossa, aqui também tá difícil. Por causa que, gente, ela foi... Então, gente, em outro vídeo eu vou fazer uma slime aqui pra vocês. Essa aqui foi a última. Nós só vamos terminar aqui de ativar ela. Aqui não abre. Pega outra, então. Viu, gente? Nós estamos Não, só tem essas. Traz aqui, vai. Cheio. Você não sabe abrir? Abrir, gente. Ó, aqui eu tô pondo bastante. Não tanto, né? Porque aqui só é água boricada e ela não tem bicarbonato nela. Vamos aqui bastante, porque não tá vendo, ó. Água... Nossa, gente, espirrou um montão aqui. A água boricada que eu tô usando é essa aqui, ó. Água boricada, espuma, vocês encontram em farmácia. Já cola, glitter, vocês encontram lá em papelaria. Eu só vou terminar aqui de ativar. E daí no próximo vídeo eu vou fazer uma slime Jiggly no chão com vocês. Vou terminar aqui e vou botar ela no pote. Ai, gente, eu vou deixar aqui ela um pouquinho aqui no ativador. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau!